Amanheceu, peguei a viola, botei na sacola e fui viajar. Amanheceu, peguei a viola, botei na sacola e fui viajar. Sou cantador e tudo nesse mundo vale pra que eu cante e possa praticar. A minha arte sapateia as cordas, esse povo gosta de me ouvir cantar. Amanheceu, peguei a viola, botei na sacola e fui viajar. Amanheceu, peguei a viola, botei na sacola e fui viajar. Ao meio-dia eu tava em Mato Grosso, do sul ou do norte, não sei explicar. Só sei dizer que foi de tardezinha, eu já tava cantando em Belém do Pará. Amanheceu, peguei a viola, botei na sacola e fui viajar. Amanheceu, peguei a viola, botei na sacola e fui viajar. Em Porto Alegre, um tal de coronel pediu que eu musicasse os versos que ele fez para uma China que pela poesia nem lá em Pequim se vê tanta altivez. Amanheceu, peguei a viola, botei na sacola e fui viajar. Amanheceu, peguei a viola, botei na sacola e fui viajar. Parei em Minas pra trocar as cordas e segui direto para o Ceará. E no caminho eu fui pensando, é linda essa grande aventura de poder cantar. Amanheceu, peguei a viola, botei na sacola e fui viajar. Amanheceu, peguei a viola, botei na sacola e fui viajar. Amanheceu, peguei a viola, botei na sacola e fui viajar. Chegou a noite e me pegou cantando num bailão lá no norte do Paraná. Daí pra frente ninguém mais se espante, o resto da noitada eu não posso contar. Anoiteceu e eu voltei pra casa, que o dia foi longo e o sol quer descansar. Amanheceu, bom dia. Peguei tô gravando a só. Botei na sacola e não, fui não, viajar. Sou ex-aluno. Amanheceu, peguei só tô gravando viola, pra pegar o nascer do sol. Amanheceu. Adivinha onde ela anda? Deve estar dentro do peito ou caminha pelo ar. Pode estar aqui do lado, bem mais perto que pensando. Coming for your love, okay, and take on me, take me on, I'll be
So needless to say, I'm odds and ends, but that's me, I'm stumbling away. Slowly learning that life is okay, and say after me, it's no better to be safe than sorry, and take on me. Take me on. I'll be gone in a day or two. Desse amor já podaram seus momentos, desviaram seu destino, seu sorriso de menino. Quantas vezes se escondeu? Olá pessoal, aqui é o Márcio Cabe. É com imenso prazer que eu gravo esse vídeo. Estou em frente à Faculdade de Engenharia Elétrica da Unicamp. E em 1988, há 34 anos atrás, eu chegava aqui como um jovem sonhador, sonhando ser um engenheiro eletrônico, até imaginava fazer doutorado. E a vida, como vocês sabem, me levou para o origami, para o marketing digital e para ser um dos melhores professores digitais que eu conheço, porque eu amo ensinar e esse mundo digital é muito legal. Mas é isso aí, pessoal. Vamos conhecer lá a Faculdade de Engenharia Elétrica. É muito bacana você voltar às vezes, revisitar o passado para aprender, para refletir. E também nostalgia é uma coisa muito boa, né? Porque a gente lembra os tempos bons que passaram para a gente ter mais força para o futuro. Então vamos lá conhecer a Faculdade de Engenharia Elétrica. Vamos lá. Eu não te escuto mais. Você não me leva a nada. E se quiser saber pra onde eu vou, pra onde tenha sol, é pra lá que eu vou. E se quiser saber pra onde eu vou, pra onde tenha sol, te escuto mais. Você não me... Pessoal, terminou a oficina aqui no encontro de ex-alunos da Engenharia Elétrica na Unicamp. Será que o pessoal gostou de fazer o Taurus? Sim! Bom, gostaram?
fui o criador do vestibular novo da Unicamp. Eu e meus amigos. Nós estávamos cansados do vestibular de escolhas múltiplas. Nós queríamos um vestibular que revelasse a capacidade de pensar do aluno. Nós queríamos medir a capacidade de pensar. Capacidade de pensar não é memória. Os idiotas podem ter memória muito boa. Aí nós chegamos à conclusão que a maneira que a gente tem de avaliar a capacidade de pensar de uma pessoa só tem um: mandar fazer uma redação. Este é o Teatro de Arena da Unicamp. Aqui concluímos a homenagem ao educador Zeferino Vaz e aqui lembramos o menino que, aos 7 anos, estudava e gostava de teatro. E lembramos também o educador incansável, cujo trabalho é uma verdadeira mensagem aos educadores. Acredito que tenho algo a dizer aos educadores da minha terra e da minha gente. Algo que resulta de uma vivência de 45 anos de atividades didáticas, atividades de pesquisa científica e de prestação de serviços à comunidade brasileira. Aprendi e tenho a profunda convicção de que um professor deve ter ciência, sim, deve ter conhecimentos a transmitir, mas que deve, sobretudo, ter capacidade de amar. A vontade que tem um indivíduo que tem capacidade de amar, de transmitir conhecimentos, de despertar o cérebro da criança ou do adolescente que está sob a nossa responsabilidade, mas com uma mensagem de amor, uma mensagem de afeto, uma mensagem que desperte nele a satisfação e o prazer de estudar. Não me interessa como professor de uma universidade, não me interessa como professor de um grupo escolar. O maior cientista do mundo, o maior cientista que seja um egoísta, o maior cientista que não seja um fanático da sua especialidade e que, empolgado por ela, não queira fazer discípulos que lhe continuem a obra. Eu me lembro do apóstolo São Paulo, na sua epístola aos Coríntios, quando afirma: senhores, de nada vale a ciência sem caridade. Caridade não de dar sobras de pecúnia, não caridade de dar dinheiro, mas a caridade de dar de si mesmo, da sua alma, da sua fé, da sua crença. Só com esta atitude espiritual, um indivíduo pode chamar-se um educador.